E aí galera, bem inscrito no meu vídeo de hoje, mais um vídeo de Minecraft. Galera, hoje estamos aqui com um minigame novo, na verdade é um minigame anual, que acontece todo ano em outubro no Mineplex, que é o minigame do Halloween. É o seguinte, são um minigame com 6 waves e a gente tem que matar todo mundo nessas waves e ganhar. E eu tô aqui com o Edit e com o Edu, os caras que vão me ajudar nesse minigame. E galera, se você gosta desses minigames assim, deixa se aquele like, dá like pro... Hoje eu também! Oi. Tu viu a nova atualização do Facebook, tiraram aquele pin e agora tá soltando foge quando dá like. Do Facebook, é? Travou aí, Edu? Travou aí, Edu? Galera, eu sei então um botão agora, como que você é um fogo artifício quando você dá like no YouTube. É uma bugada. Tudo bem, galera? Mas se gostar do vídeo, deixa seu like e vamos lá pra partida. Galera, começar a partida. É assim, todo mundo anda junto aqui. Peraí, o cara tá falando alguma coisa aqui. Ele falou esqueletos, fazendeiros e algum quê? Esqueletos, fazendeiros. Fazendeiros, esqueletos. Galera! O quê? Nunca aperta o botão direito com o machado. Por quê? Ele dá um voão, né? É, dá um voão lá pra cima dos negócios. Peraí. Ah, sim. Aí tem que proteger dos bichos, galera. Vamos lá. Tem... São monstros pra caramba. Caraca, são muitos monstros. Não esquece de tomar sopa se estiver morrendo. Muitos tinha. Ô, esse tá vendo jogar HG, hein? Ô, PVP, matei os bichos no botão direito. Ai, velho, tô tomando muito hit, é velho. É o Wave 1, evita morrer na Wave 1, por favor. Eu vou morrer, velho. Ai, desse minigame aqui. Hã? Ai, não pode entrar ali, galera. Não pode ir pra cima. Boido. Tá testando, calma, tá testando o minigame. Boa, tá, boa. Ver se tá funcionando. Até agora ninguém morreu. Ai, sai daí, Ed! Tem alguém batendo em mim. É um negócio pra mostrar aqui não. É o quê? Zumbis gigantes vão esmagar o seu cérebro. Olha o zumbizão! Aonde, galera? Volta na base! Ai, meu Deus, o pessoal vai invadir, socorro. Velho. Socorro. Tome. Deu a pega! Tem que matar ele, tem gente jogando machado nele. Ah, é se você clicar no botão. Ah, se você for Thor, você ei, pode jogar machado nele. Mata o zumbi, galera. Eu não sou Thor, eu sou o cara normal. O Thor pode tacar o machado. Eu sou bolinha de neve. Nossa, quase que ela morreu aqui. Olha, eu sou o único normal, velho. Eu sou o Finn também, Ai, não, eu sou o Finn também. Eu sou o pai, então. Eu sou o tio. Oi, eu sou o cara que faz a graça. Eu é o tio que faz a graça, né? Hã? Eu sou o tio, então. Ô, oh, valeu. Ô, oh, já disse que eu sou o tio, hein? Oh, eu sim, sou briga, o tio 2. Ô, oh, não, só tem o tio. Eu sou o tio. Ô, oh, pau, vocês estão brigando pra ver que você fez tudo... Ô, oh, por favor. Obrigado. Ó, oh, Wave 2, a gente sobreviveu na Wave 2. Falta 3, 4, 5, 6. Meu Deus, vai morrer. Então. São 6. Aranhas. Ah, peraí, já morreu um de queda. Meu Deus do céu. O cara é bom, hein? Já morreu um de queda. Tô vendo porque esse time vai pra. Galera, pra onde é que vem a aranha? Lá da floresta. Lá da esquerda da torre. Eu vou sumir em cima da casa, porque o meu amigo eu aqui. Eu ia falar isso agora, hein? As aranhas vão. O cara subiu, eu subi também junto. Ó, um cara morreu de queda aí, então cuidado aí, tá? Então onde o cara pulou? Ai, quanta aranha. Aonde, Ririnho? Não tô vendo. Na aranha, você não tá parede, filho. Ô, os caras vão pra floresta fazer o quê, véi? Matar as aranhas. Matar as aranhas. Sobrevivei, galera. Tem que salvar o Halloween, vamos lá. Caramba, quanto salvamento, hein? É verdade. Duas travessuras, galera. Salva o Halloween. Tem que... Matou as aranhas. Oh, morreu um cara só até agora de queda. Não sei como esse cara morreu de queda. Eu quero saber de onde ele pulou. Ai. Não, é verdade, isso tem esse ponto também. Deve estar em cima da casa. Como que ele subiu em cima da casa? Também não sei. O doce de travessura desse vídeo vai ser... Se você não der like no vídeo, eu também vou ficar uma semana sem postar vídeo. Ô, caraca. Ô, isso não é doce, isso é só travessura. Ô, isso é frisado com o jeito, hein? Não. Até os jeito o vão... doce é exatamente do like, hein? Os jeito não vão dar like no vídeo, não, acho. Você é louco. Mas, galera, vamos proteger, vamos proteger. Já faltam 20... Ih, meu Deus, tá aparecendo... É onde? É o quê, menino? Tem um o que guest. É isso? O guest matou um guest. Morreu já. É, o guest fácil não, matar. São dois. São dois, aí tem quatro guest. Tem cinco. Meu Deus, tá spawnando, hein. Caraca, só matar os guest. Tem zumbi pigma. Ai, três coração, velho. Meu Deus. Olha a galera em cima da casa. Eric, olha pra baixo. Que olha pra baixo, moleque. Zumbi pigma não ataca, não. Não ataca, não, pô. Ele. Nada, ele só mata. Que é print. Oi, velho, eu vou morrer. É o quê? Zombie Pinga não mata, mano. Zombie Pinga não mata. Eu juro a vocês,
O servidor travou, juro pra você. Provavelmente não. Ah, não. Eu não pois. Acredito em Eric, não, hein. Só falar uma coisa. Eu tava vendo, eu tava do lado de Eric. É, só lá. Mano, o servidor travou, eu juro a você. Só lá, só lá. Foi mal, acho que o nosso continua aqui. Usa a pedrinha de renascer aí. Usa a pedrinha de renascer aí. É o quê? Era pra ter uma pedrinha de renascer, hein. Deve, tu acha que é a Aura Kingdom? É. O cara tá muito viciado nesse jogo. Aí como é que ele ia matar os guests que estão voando? Ué, foi arco e flecha, ué. Mas não tem a flecha. Eita, o quê? Ah, eles ficaram vivos, como? Dobro de canto. Morreu três caras, um de queda. Só não esquece de olhar pra frente, porque spawna bicho. Pra não bater a cabeça, né, Edu? Também, né? Tu faz parte. Caraca, o zumbi gigantão! Como é que vai matar esse zumbi gigante? Que da hora esse zumbi gigantão. Meu Deus, ia matar! Aqui tem outro, aqui sai tem de um perto. Zumbi! Zumbi! Pô, ele tá torcendo pro do cara, time, hein? Vai. Só mata o zumbi, galera. Comba, Jotinha! Tô cambando. Zumbi não bate ninguém. Tá aí, bem. Matamos zumbi. Como assim? O EV5 de 6. Já acabou, já foi. Falta mais uma. Que não, é mais difícil. Não, esse vai acabar já. Falta mais outra. Mas, meu amigo, essa última. Essa última ninguém sobrevive, não. Ainda bem que eu não morri. Oxe. Mas também o servidor bugou, não lagou. Lagou nada? Ah, é que eu tô upando o vídeo e lagou, tá vendo? Ah, foi sim. Deve ter sido sim. Foi por causa do eu tô mesmo. Ué, como é que tu já tem um quadro, hein? Não, é outro, porque eu sou... Mas é um vídeo de que canal? Hã? Mas no meu! Vídeo do meu canal, galera. Caraca, hein, eu espero que a galera falar das likes pro vídeo cair. Deixa like aí. Tô zangando, galera. Ó, vai agora, like, Wave 6. Olha o cara vai falar agora. O rei abóbora. Eita, pega que susto da mulher. Que beleza, velho. Que isso? É a vida, Du. Como é que a gente mata esse bicho? Bom, a gente tem que matar todos os que ele tá ao redor dele pra poder atingir ele, entendeu? Ele é o cara, ele tem o poder da areia. Cuidado, nossa, tem muito cara aqui. Esse grudo tá travando pra mim, mano. Nossa, é muito mob. Zumbizão. Eu vi que eu tenho a flecha agora. Matamos o rei. Matou? Não, matou o negócio, a gente pode bater no rei agora. Aonde tá o rei? Caraca, tem que bater no rei, ele tá por aí, procura ele. Qual rei, galera? Ele tá com pouca vida, vai. Ele tá do lado da torre. Nossa, tá lá, galera tá com a vida ainda. Caraca, a gente joga muito, mano. Pô, quem joga muito aqui sou eu, tô matando mais de tudo. Os cara, o rei tá quase morrendo. O cheiro de TC aqui no chão. Cheiro de TC. Cheiro de TC o quê, mano? Melhor característica. Cheiro de TC. Vai, falta pouco. Cadê mano, o bicho? O chão tá todo aberto. O Wave 7! Falta o último! Morri! É o quê? Foi. Ganhamos? Eu morri no fim. O Wave 7 celebração, ganhamos! Pera aí, eu morri no fim, como? Uma música de fundo bonita. Tanana. Pô, galera, eu não acredito que eu morri pra. Só os profissionais ganharam isso aqui, hein? Desde pequeno eu sabia que eu ia ganhar. Edu, tamo aqui, ó, Edu. Bom, galera, aqui eu comemorando. Mas, galera, se você gostou do vídeo, deixa o seu like aí embaixo, que é abaixo do canal. Esse é o vídeo que precisa de Halloween, que acontece no final desse mês, né? É, faz tempo aí. Mas então é isso, valeu, beijos e até mais. Fui!